aí galera, tudo bem com vocês? É na área e dessa vez, pessoal, estamos aqui começando mais um vídeo, galera. Você tá fazendo isso aqui com a língua? Tava com uma baba escorrendo aqui. Como assim, né? Galera, eu tô aí com o Diogo e a Guima. Aí, galera. Não, tipo, como assim, mano? Tô com uma baba aqui. Vamos tentar de BMX aqui? Vamos tentar de BMX aqui? Não. Já vou fazer uma thumb aqui, eu não. Ah, me atropela não, rapaz. Você quebra? Ah, não, quebra. Eita, pega! Começou hard. Parkour hard. Verdade. Tá. Eita, tem que pegar, tem que pegar a arma na mão. Só fazer com a pistola. Parece. Eita, pega! Bora. Meu Deus. Spawnou mó atrás. Ninguém caiu aqui pra mim, não. Ô, galera, vamos passar aí de bike mesmo. A Guima tinha razão, né? Não, não dá. Parcozinho. Tá, pega, velho. Quase. Não. Bora, a gente vai ter que passar pulando um por um, né? Tô indo, de boa. Nossa, é ruim. No meio da plataforma, é ruim quando você erra. Você spawna lá atrás. Ah, não. Já tem um checkpoint aqui no meio, né? Não, porque depois que fosse spawnar e ficasse muita gente, ia cair todo mundo. Ia cair bugado, né? De boa. Aí, ó. Consegui. Ai, quase errei. Eita, pega. Ah, invisível. Susto. Ai, quase errei. Nossa senhora, quase errei também. Não. O próximo check, vou esperar você. Nossa, quase errei no último, velho. Ô, louco esse jogo, todo inspirador dos amigos. Próximo check, mó longe. Ai. Ai. Caraca, tá tenso, galera. Guima, o que ia fazer agora no início do vídeo? Hã? O que ia fazer agora no início do vídeo? Ah, deixar o like. Cadê vocês vindo? A bundinha, a bundinha. Tem que empinar a bundinha, né, galera? E, ó, empinou a bundinha, dá uma resinha aqui, ó, e dá o pulinho. Nossa, que troquem aqui, véi. É, então. Opa! Nossa. É a guimosa aqui, ó. Bora. Peguei Deus, o checkpoint. Eu consigo passar aqui? Não. Eita, você pega! Só pular. Não dá, tio. Mano! Puxa. Mó conizoso da pega! Poxa, Guima, tu caiu aqui? Salve, João TV! É. Mó longe. Deixa o like. Não, cuidado aí, tem que pular em algumas partes. Não! Nossa, não aí, né? Não, é que eu pensei que tinha um vão ali, você falou de pular. Aí o personagem Caraca, burro, ele segurou na paredinha e mergulhou. Depois tem uns tanques de gasosa, que tem que pular por eles também. Sangue de gasosa? Aham. Caraca, parkour pesadinho. Ah! Nossa! Ah, aqui eu vi onde tem que pular. Nossa, é meio afastado, né? Tem que dar um saltinho meio grande. É, o último é muito mais afastado. Eu caí. Mano, aqui. O último não dá pra alcançar. Caraca, essa plataforma que se move aqui. Mano, eu não sei como o Diogo alcançou, não. Eu vim... Ah, meu boneco é cheatado, né? Tem isso também. Ele pulou um pouco. Corre a mais e o pulo foi mais longe, né, Diogo? Sim. Como é que você segue, mano? Eu caí ali também. Não, mas eu não tô. Eu tô no mesmo checkpoint que você, mas eu não tô vendo você. Corações ufos e. Ai. Vida linda do caramba, não pode xingar mais, né? Ah. Pô, mó da hora essas madeiras aqui, velho. Caraca, essas madeiras. Pô, aqui, mano. Não dá, eu pulei bem na pontinha. Vou fazer de bike. Faz de bike então. Ixi, mas como que eu vou subir ali? Caraca, parkour pros cheatados, ó. Caraca, ô Guima, a gente vai ter que improvisar. Tô no mudinho, velho. Parkour pro cheatado. Vamos ver, vamos ver. Pra malhar a perna, vocês não malham quando vai pra academia, tá vendo? Ai! Não! Ih, rapaz, isso aqui acho que tem que fazer de bike também. Ah, vai se ferrar, a minha mergulha. Não. Eu vou tentar aqui. Não pegou. Rapaz, como? Eu não sei. Caraca, mano. Será que não tem como a gente subir no ferro? No corrimão ali? Ai, deixa eu voltar, deixa. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vou tentar de novo. Mano, o personagem meio que... Ele até se equilibrou, mas não foi. Pô, tem uma rampa aqui do lado. Deu, Guima, deu! Ô, Guima, tenta pular, tipo, no ar. Hã? É, tipo, pouquinho tempo que o personagem, ele tá no ar, você aperta o quadrado rapidão. É, tipo, é só você fazer... Caraca, dá uma samba da hora aqui mesmo. É só você... Tipo, ir correndo com o personagem e fazer ele pular o máximo que você puder. Ah.
Burro, não era pra andar. Eu peguei o checkpoint? Ah, tá, peguei. Pô, tem uma parte aqui que na plataforma. Se você olhar, tem uma plataforma embaixo da gente. É tipo, que... tentar pular, Guima, o mais tarde possível, entendeu? Aham, mais tarde possível, mesmo. É, isso aí. Eu não, assim, não sei. São 11h30, tá ligado? 11h30 à noite. Meu Deus, ah, velho. Não. Olha o pé da letra da piga. Olha o pé da letra. Galera, minha placa mãe foi roubada, você acredita? Ai, cacete. Correu o bunda, né? Caraca, velho, não dá pra fazer de Brasil! Pulo no ar, velho. Um país de todas. Os ladrões. É. Você vai correndo a milhão e tenta atrasar o pulo. É tentar atrasar o seu pulo, o máximo possível. Se você conseguir atrasar o pulo, ele tipo, meio que. Vai tipo como se fosse pular no ar, né? Uhum. É estranho, mas funcionou. Olha uns quadradão da pega aqui. Tem uma da hora pra fazer tanque também, quadrado. Aham. Ai. Nossa! Acho que eu tenso. Nossa, aqui! Burro! Meu Deus! Caraca, a Guima tinha que tá vendo isso e acha. Conseguiu? Ah, que estranho. Foi, não foi um pulo meio estranho? Nem sei o que aconteceu. Meu boneco, ele corre um pouquinho a mais, então ele nem fez pulo atrasado, nada. Caraca, eu consigo passar aqui, velho. Tô tentando pular isso aqui e não consigo, velho. É, gordo. Suas pernas são longas, mas... Perna longa. Peludo, né? Ai, cacete. Só que na vida real o jogo é baixinho, gente. Ó, mó difícil, estancoso aqui. Tem 1,75, eu. Caraca, sério que você tem 1,75? Eu acho que é 1,75. É que você tava de. É que você tava de salto, né? Da BG. Eu vou falar isso aqui, tem nem o que acredito, tá ligado? Aí, consegui. Nossa, você tava de salto. Como assim? Como assim, cara? Como assim, galera? Top, ele tava com aqueles pés de palhaço, tá ligado? Grandão. Grandão, mega trunfo. Top é grandão, velho. Sim, mano. Aí, eita, pega! Passou? Fica, bunda. Nice, mano. Que nem o stop fala. Nice, Lee. Ah, não. Não. Levanta. Isso. Aí fica, calma. Oh, esse criador, ele... Igual de coisinha milimetricamente medida, velho. Sim, e ele também... Oh, mas tá da hora, velho. Tá da hora. Ele gosta de avião, eu ia falar. Tem muito avião nos parkour dele. Posso sentir no mundo da pele. Ah, não. Não! É, galera, eu desisti dessa vida. Vocês viram, cometi suicídio. Quem tá vindo aqui? Eu. Ah, o Diogo. Diogo Zozozozo. É ruim que o personagem é burro, velho. Ele cai, mete a cara e sai rebolando até acabar a descida. Quando ele vai mergulhar. Mano, esses no quadrado, eles ficam... é isso que aconteceu. É, tipo, eu achei com o Joe. O jogo, agora vamos pular isso aqui? Ele dá mó mergulhão. Bate mó cara, né, no... Hein, Guima, vem. Não corre, não. Se tu tentar correr, ele vai fazer isso aí. Tenta vir normal, chegar bem na pontinha e pular, tá ligado? Nossa. E uma hora ele vai. Mas da hora. Ai, meu Deus. Fica. Ficou. Ô, Diogo, num avião que é bem bicudão, Diogo e Guima, quando vocês chegarem, hein? Um avião bem inclinado. Não pula. É só descer devagarzinho. Por mais que o personagem caia, ele vai cair devagar. É o jeito que eu acabei de passar. Vamos ver se o Diogo vai conseguir. Vai bem devagar. Eita, pega. Você jogou, Diogo! Não! Meu Deus! Eu falei devagar, velho. Mas eu fui, quase parando, velho. Ai, que... Ele abriu paraquedas no meu boneco. Ah! O meu tava sem paraquedas. Mas se eu pular daqui lá de paraquedas? É alto. Que... Eita, pega. Ai, caraca. O parkour do... Ai, caraca. Ai, meu Deus! Não! Lá embaixo. Ai, filho da mãe, velho. Por que ele fez essas coisas pra roubar aqui? Não é, velho? Eu também entendi. Eu acho que duas vezes já, tô nem aí, falo mesmo. Como? Onde vocês roubaram?
Nossa, embaixo de toda a corrida tem uma plataforma. Ah, é? É mesmo? Opa! Verdade, ó, aqui onde eu tô. Até com rampa aqui que eu peguei, a dos cubinhos. Essa parte ali não era pra subir no avião, não. Era pra subir pela asa. Pela asa? E deu certo? Eu tô vindo pela asa aqui. Bem, tô indo, calma aí, vamos ver. Que viagem! Eita! Oh, vocês têm que ver o que ele fez na água. Ele colocou o tubo na água e antes da gente entrar, bate o reflexo e fica mó da hora. Tipo, a movimentação da água, vocês vão ver. Sem spoilers, sem spoilers. Não é que nem os caras chatos aí dando spoiler de Game of Thrones, né, Diogo? É. Só assim. Saúde. Obrigado, que mostra. Nada, sabe que tamo aí. Aí é mó tipo o... Joffrey morre. Terceira temporada. Tá na sexta temporada já? Não, terceira temporada que eu falei. Então ele não viu o Gui. Ah, mas já sabia já, sabe por quê? Quando eu vi que ele era otário, eu falei, mano, esse cara tem que ter morrido. Eu fui lá e joguei, mano, morte Joffrey, tá ligado? Ah. Caraca. Mano, tipo, série que eu gosto, eu não preciso morte de nenhum personagem, velho. Porque se eu ver que ele realmente morre, por mais que seja um personagem ruim, eu falar que bosta. É. Ah, não. Mas ele é pau no cu, mano, tipo. Não depende, tipo, eu acho que eu já vi de algum anime assim ou coisa também de personagem que vai morrer, e eu fiquei ansioso, tá ligado? Pra ver como ia acontecer. Sim. Às vezes é bom, só que acho que a maioria das vezes é ruim. Você perde o interesse. Não, mano, eu comecei a assistir Breaking Bad já sabendo o final, então não é nada. O que importa é o caminho, né, Diogo? Não o final. Sim, é porque, tipo, eu não fiquei tão coisado assim com Breaking Bad, porque a série já tinha acabado. Mas agora os moleques ficam dando spoiler de série que, tipo assim, ainda tá vindo episódio, tá ligado? Acho mancado. Ô, feno. Ah, peguei o checkpoint. Caraca, por baixo. Ô, oh, tá bem mal feitinho esse parkour, hein? É, já roubei duas vezes, é que eu não tô falando já. Não, eu acho que foi duas aqui também. Pegando por baixo. Tirando aqui, velho. Que da hora, ele colocou uma plaquinha de finish aqui. Que da hora. Galera, vamos ficar por aqui então, se vocês gostaram. Pera, eu tenho que fazer isso aqui. É satisfatório. Beleza. Eita, pega! Explodiu tudo, bicho. Tá, comemoração, chegamos no final. Ah, quase morri. Difícil, galera, deixa o like aí, beleza? Esse vídeo tá saindo tarde. Então deixa o like. Tamo junto. Caraca. Foi meio estranho esse parkour, mas eu gostei. Passei no canal da Guima e do Diogetos. Foi bom, né? Foi bom. Foi aceitável, vai. Foi aceitável. Nossa, o João TV tá com o maior capacete lá do Flash lá, mano, de antigamente. Caraca. Galera, fica por aqui então. Tamo junto. É nóis. E tem que adiantar muito vídeo. Valeu, gente. Fui.